Gente, daqui a pouquinho, o Danilo Telles... Falando em delícias? Falando em delícias, da hora. O Danilo Telles vai estar ao vivo lá na Toca da Coruja. Sabe a Toca Epa. Da Coruja? Ó, presta atenção que eu vou falar uma coisa pra você. São 18 horas e 30 minutos. Daqui a pouquinho, às 19 horas, é isso? Não, daqui a pouco. Só 19 horas, esse quê? Que hora que ele vai entrar? Só 19. É? 19, né? Ó, entre 19 horas, 19, 19 e pouquinho, ele vai entrar. Ele vai apresentar alguns pratos da Toca. Presta atenção. Já vou falar agora. Nem a Ana sabia disso. Você, o João da Toca. O João. João da Toca. Da hora, João. O João da Toca, ele vai pedir uma coisa lá. O primeiro que levar até a Toca o que ele pedir. É, Ana, você sabia a carinha dela. Olha. O primeiro que levar alguma coisa lá vai ganhar. Vai ganhar. Não sei o quê. Né, João? Cadê o João? O João fala comigo quando vira de costas só? A ostra. Hoje é dia de ostra, hein? Hoje é. Ó. Da hora. O primeiro que chegar na calma, que só quando estiver ao vivo com o João. Né, João? Quando estiver ao vivo com o João, o primeiro que for na Toca vai ganhar alguma coisa da Toca. Eu vou revelar daqui a pouco. Fica assistindo aí. Pergunta lá pro João o que, que ele vai dar. Já escreve pro João o que, que você vai dar aqui. Tem que levar alguma coisa. Eu não sei se vai levar uma coruja. De mentira. É, pode ser, hein? É Toca da Coruja, leva uma coruja. Tá aqui minha coruja. O primeiro que chegar com a coruja... Não, daqui a pouco eu falo. Calma que daqui a pouco eu falo. Mas tem coisas deliciosas a Toca da Coruja que eu quero ver se você vai. Quero ver quem que vai sair de casa, correr lá, correr na Toca e pegar... esse lindo, delicioso... Eu não sei o que é ainda. Pergunta pro João o que ele vai dar, que eu já quero mostrar aqui, tá bom? Põe a Toca da Coruja, põe a Toca da Coruja. Atenção, valendo. Estamos ao vivo, são 18 horas e 40 minutos, 18h40. Danilo Telles está lá na Toca da Coruja. Preste atenção. Mas tem que ser rápido, gente. Tem que ser rápido. O primeiro... Só que é o seguinte, ó, tem que mostrar aqui e tem que ir lá. Ok? Eu vou fazer primeiro aqui para ficar mais fácil. Só que a pessoa tem que ir até lá para retirar. Que o Danilo Telles vai estar lá. Sabe o Danilo Telles? Trabalha conosco aqui. Ele vai estar lá. Você vai conhecer o João que vai entregar para você. O primeiro ou a primeira. Mas, ó, para você participar, você vai ter que buscar hoje, agora, na Latoca. Se você ganhar aqui, foi o primeiro, foi a primeira, você vai ter que ir agora e ir até a Toca para buscar. Combinado? Não adianta mostrar e não ir buscar. Porque tem que ir lá, porque o Danilo está nesse momento lá. Entenderam? Então, o primeiro a primeira que mandar aqui é o primeiro vídeo. São quatro pessoas? São quatro. São quatro! São quatro pessoas. Vai ganhar o lanche de pernil. Para cada pessoa, ganha esse lanche de pernil. Ou de linguiça. Mas o de pernil tá bonito esse lanche. Da Toca da Coruja. As quatro pessoas, vocês vão poder ir lá buscar agora? Tem que buscar, hein? Mas tem que ser hoje, agora. Quem mandar a coruja, tem que ser uma coruja. Menos de verdade. De verdade, não. Quem mandar agora uma coruja pelo WhatsApp, um vídeo, Neto, olha minha coruja, vai ganhar o lanche de pernil. São quatro vídeos. Só que essas pessoas, para retirar o lanche, tem que ir agora lá buscar com ele, hein? Tem que ir agora. Valendo, 991411048, os quatro primeiros vídeos. Alguém que tiver com uma coruja, pode ser desenhada, pode ser chaveirinho, pode ser de argila, pode ser de louça, pode ser um quadro. Até tatuagem de coruja. Ou foi tatuagem de coruja. Os quatro primeiros que mandar agora o vídeo, tem que mandar o vídeo, a gente fala, beleza, tem que ir agora buscar o lanche. Gente, são quatro pessoas, cada uma vai ganhar um lanche, entendeu? São quatro vídeos ganhando lanche. Agora valendo, 991411048, o lanche da Toca da Coruja de pernil. Gente, esse lanche é maravilhoso. É maravilhoso. O linguiça de pernil é maravilhoso. Nós vamos entrar ao vivo direto da Toca da Coruja daqui a pouquinho. Daqui 10 minutinhos, vamos entrar ao vivo. Tem que ser uma coruja, hein? Quatro vídeos. Quatro pessoas, valendo. Vai ter que mandar aqui. Mandou a coruja. Qualquer coruja. Mandou, ganhou. Aí, ó, já vai buscar lá, hein? Mas tem que ser agora. No ao vivo para encontrar o Danilo lá. Fala, Maria. Esse aqui vale, Deixa Neto? Eu ver. Eu não sei se vale. Veja. Cadê? Mas parece que eu conheço isso daí.
Não, isso aí não. Ah, não, Lucas. Ele mostrou ali, né? Não, Lucas, você não pode sair daqui. Tem que ser agora. Não adianta, não adianta. Nem Thiago, nem o Lucas, nem a Ana, nem o Bruno. Não. Tem que sair. Sair agora, mostrar pra nós. Ganhou, valeu. Vai buscar o lanche. Promoção da Toca da Coruja. O cardápio da Toca da Coruja é uma delícia. É vídeo, tá, gente? Vídeo? Mas o que que é? Foto do quê? A pessoa tá com a foto? Não, é foto do Google. Não, não é foto. Foto do Google, não. Não! Não, se você imprimir, você pode ir lá buscar. Tá impresso. Mas é vídeo, eu tenho que ver. Ah, é uma corujinha, uma corujona. Ah, é um papel, um desenho de coruja. Olha, minha filha acabou de desenhar uma coruja. Vale! A filha desenhou a coruja? O filho desenhou a coruja? Vale! São quatro vídeos. Desenhou a coruja? Pode ser também. Olha, meu filho acabou de desenhar a coruja. Fala, Thiago. Fala, Thiago. Fala, sim, o Thiago está falando que pode ser o desenho da criança. Pode. A filha desenhou, o filho desenhou. Manda o vídeo. A gente vai analisar. Ah, é uma coruja. Ganhou o lanche. Vai buscar. Vai, onde você vai? Onde você vai, Ana? Não, Ana, tem que ser uma coruja. Não pode. Não pode. Não pode, não pode, não pode, não pode, não. Ó, vale assim, deixa eu Neto, ver. Eu não deixa sei, eu ver. Ó, Leandro que mandou. Só gente, tem essa coruja, você vai ver. Aqui em casa não tem coruja. Vai ter que levar lá. Mas tem essa aqui mostrando. Vai, leva, tá no seu vídeo, é o Leandro. Leandro, Leandro, tá no seu celular? Vai, vai, Leandro. Mais três agora. Leandro ganhou. Pode ir, Leandro. Tem que ir agora, Leandro. Tem que ir agora. Você consegue agora? Tem que ir agora, Leandrão. Escreva aí, vê se o Leandro vai agora. Vai lá que o João tá te esperando. Você ganhou um lanche, um baita lanche de pernil da Toca da Coruja. Leva o celular. Ó, o Neto falou de uma coruja. Tá aqui a minha coruja, ó. E mostra o celular. Já manda o nome do Leandro. Mais três lanches. Valendo, 18 horas e 45. Opa! Então deixa eu ver, chegando que mais. Que Neto, olha a minha coruja. Deixa eu ver. Deixa eu voltar, deixa mostra. Eu voltar. Vai, Neto, eu tenho a coruja. Que Neto, olha a coruja, que linda. Quem que é, quem que é? Silmara. Silmara, pega a coruja, vai agora lá pegar o lanche na Toca da Coruja. Pode agora, Silmara. Sabe onde é que fica a Toca da Coruja? Na Avenida Independência, 2853, dos alemães. Fica em frente ao Mac. Bem em frente ao McDonald's. Ganhou, minha querida, linda coruja. Leva a coruja pro João. Leva a coruja que o João vai tirar foto da coruja. Tem que ser agora. Já vai, pode ir. Já tem mais dois lanches. Dois lanches deliciosos. O pessoal tá mandando vídeo do TikTok, gente. Não vai. Não, gente. Tem que ser coruja. E tem que buscar. Tem que ser... Cadê? A pessoa tá dançando com a coruja? Alguém pode colocar uma máscara de coruja. Pode pôr um óculos de coruja. Pode, que mais? Assim, vale. Deixa não eu ver, sei, vamos Neto, analisar. Olha aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, Neto, tô com a minha coruja na mão, Neto. Vai, Corinthians! Vai! Vai, vai, valeu também. Mais dois, é isso? Quantos lanches eu tenho que dar? Só mais um. Meu amigo, tem que buscar. Ele vai buscar agora? Tô passando. Se não for buscar agora, eu vou sortear de novo. Amanhã não, é hoje. Não, gente, é hoje. Tem que ser não. Gente, olha pra mim, olha pra mim. Tem que ser agora, são 18 horas e 46. Por quê? O Danilo Teles, que é da TV, vai entrar ao vivo comigo lá. E eu vou mostrar lá, as corujas chegaram. Tem que ser agora. Não pode ser amanhã. Tem que ser agora, quinta-feira, agora. É agora. Ó, o Leandro vai, né, Leandro? Leandro vai, a nossa amiga Silmara vai. E o Robson. Robson vai também, Robson? Leva aí. Tem mais um lanche. Eu quero uma coruja. Pode ser desenhada. Essa aqui. Pessoa não apareceu, né? Deixa eu ver, deixa eu ver. Vamos analisar. Pode. Professor, quem quer? Quem quer? Ai, que linda. A Jaqueline. Jaqueline, sua coruja. Valeu, hein? Valeu, gente. Jaqueline, pega a corujinha, vai na Toca da Coruja agora. Agora, são 18 horas e 47. Danilo Teles está lá te esperando. Alguém falou que não vai? Por enquanto, não. Tô vai todo mundo? Tô mandando o nome completo. Então, gente, por favor, tô contando com vocês, hein? Tem que ir agora na Toca da Coruja, vai ganhar o lanche. Então, o Leandro com a coruja que ele filmou, nossa... O nosso amigo com a coruja ali no celular. Leva o celular, hein? A nossa amiga com a corujinha e nossa outra amiga com a outra corujinha. Beleza? Valendo. Tudo certo, Maria? Tudo certo. Danilo Teles e o João da Toca da Coruja estão esperando vocês. O endereço da Toca. Vai agora buscar, hein? Quem participou e ganhou, vai buscar. Quem participou e ganhou, vai buscar. 2853 na Avenida Independência, em frente ao MEC da Avenida Independência.
tem estacionamento, vai poder, pode comer lá o lanche se quiser, pode pegar para viagem, tá bom? As pessoas que ganharam agora nessa promoção Relâmpago da Toca da Coruja e o programa Piracicaba agora. Adoro isso. Eu adoro dar presente pro público. Obrigado a toda a equipe da Toca da Coruja. Vamos entrar ao vivo daqui a pouco, hein? Daqui 10 minutos. Daqui 10 minutos, Ana. Tá conectados? Piscites. Daqui 15 minutos estão ao vivo. Vai, vai, que eu quero pegar você lá. Eu quero pegar você lá ganhando lanche, mostrando sua corujinha. Mas tem que ser agora. Ó, os nomes estão sendo mandados para o João da Toca da Coruja. Se um de vocês que ganharam não pode ir, por favor, me avise. Eu vou passar e dar chance para outra pessoa para ir agora. O jogo, a brincadeira é essa, tem que ser agora. Beleza? Chegou mais, Maria? Chegou mais. Chegaram, né? Mas é, os primeiros foram esses, então, né, ó, Neto? Por favor, garanta que vocês irão, os primeiros, que eu acabei de falar aqui. Quem não puder, Neto, não posso ir, Neto. Não tem problema, não vou ficar chateado. Eu vou só dar chance para outra pessoa ir, porque o jogo é esse. Hã? Não, o Lucas quer ir no lugar. Não, Lucas, não pode, Lucas. Escreva aí, gente, beleza? Daqui a pouquinho eu retomo. Daqui a pouquinho eu retomo. Aviso o João que o pessoal tá indo lá. É muito legal, gente. Nós vamos fazer toda semana isso, hein? Pode esperar, hein? Vamos fazer toda semana isso daí. Vai ver. O pessoal vai ficar feliz da vida lá na Toca. O pessoal vai ficar muito feliz. Eu também tô feliz. Quem não for, eu vou sortear de novo, beleza? Nós, como eu falei, quinta-feira, né? Foi dia de... É, dia de sorteio da Toca da Coruja. Estamos ao vivo lá na Toca da Coruja. Deixa eu ver quem tá lá. Aê, grande João Danilo Teles. Como é que vocês estão aí? Tudo bem? É, oi, João. Fala, João. Oi, Neto. Oi, Neto. Estamos. Beleza, aqui, meu amigo? Você chama. Então tá bom. Eu vou pedir para baixar. Abaixar a TV daí para não dar retorno. Acho que tá dando retorno e o Thiago vai abaixar também aqui o telefone, né? Abaixa o telefone, isso. Danilo Teles, tá me ouvindo? Tá bacana? Oi, Neto, boa noite pra você, boa noite a todos. Exatamente, falamos aqui da Toca da Coruja, ao meu lado o João. O João também tá com retorno já, te ouvindo aqui. Legal. 7:08 e já chegou também por aqui ganhadores, viu? Ó, oh, que beleza! Que ótimo. Ô, João, foi muito legal, né, João? Quando eu falei aqui, o pessoal prontamente já pegou ali a coruja, tirou foto. E o pessoal tá chegando aí, hein? Legal essa ideia, viu, João? Obrigado. É, você sabe que a coruja é só inteligente que conhece, né? É verdade, João. É verdade. Símbolo da inteligência. Olha que legal. Antes da gente mostrar os pratos aí. Você que está assistindo o programa Piracicaba agora, Toca na Coruja, fica aqui em Piracicaba. É um restaurante que funciona até as 2 horas da manhã. Tem um cardápio muito, muito variado. Você que, olha, eu gosto de lanche, eu gosto de comida, eu gosto de porções, bebidas, você vai encontrar tudo na Toca da Coruja. Eu vou pedir pro Danilo e pro João trazer a nossa primeira telespectadora, que foi com a Coruja aí e ganhou um lanche. Quem que é? Como que é o nome seu mesmo? Tem aqui, Jaqueline. Ó, é. O João, a Jaqueline ganhou. Vem comigo, João, me acompanha aqui, viu? O Neto tá ao vivo no estúdio. Se ele fizer alguma pergunta, a gente transmite para você aqui. Inclusive, viu, Neto, eu encontrei... desculpa o seu nome, cabeça. Jaqueline. A Jaqueline. Eu encontrei com ela, né, lá no domingo, na feijoada da Festa do Divino. A gente tava aproveitando aquela feijoada, né, Jaqueline? Que legal. Mas agora estamos aqui, ó. Estamos aqui agora na Toca da Coruja. Ela trouxe, inclusive, aqui, olha só. A coruja, né, João? Coisa mais linda, hein, João? Ai, que beleza. É, então, a coruja dela é diferente, ó. É cheia de delenguei-bem. É igual a Toca da Coruja. Que tem porções, tem massa, tem a la carte completo. Aqui tem de tudo. E lugar de gente bonita, gente feliz. É isso. Encontro da família Piracicabana. Boa, João, exatamente. Ô, Jaqueline, que linda coruja. Pergunta pra ela, quanto tempo ela tem essa corujinha? O Neto quer saber quanto tempo que você tem essa corujinha. Essa coruja, eu já tenho ela há 8 anos. Ai, que legal. Eu ganhei de amigo secreto. Professora, né? Sempre ganha coruja, não tem jeito. Ah, que beleza. Oh, parabéns à professora, que legal. Parabéns pela profissão e parabéns por ganhar um lanche delicioso aí da Toca da Coruja. Jaqueline, você vai lanchar aí ou você vai pegar o lanche e volta para casa? Explica aí. Jaqueline, você vai comer aqui ou vai levar para casa o lanche? Eu vou levar para casa, mas aqui é um lugar, o ambiente é muito agradável, é uma delícia. Eu sempre venho para cá. Ai, que geralmente, legal. Geralmente,
sábado, a gente sempre passa aqui para jantar. Show. É importante, quem não conhece a Toca da Coruja, vir aqui e se desfrutar das delícias que tem aqui no cardápio. Olha, que beleza! Boa, Jaqueline! Beijo para ela, Danilo! Um beijo! Um beijo para você, obrigado pela participação, viu? E faça bom proveito do lanche. Todo mundo sabe que é bom, mas depois você conta para nós, né, ô João? Depois coloca nas redes sociais, é importante, pode né? Já, eu vou colocar assim. Pode Boa. Obrigado, Jaque, até a próxima. Jaqueline. Boa noite. Já que vai sair por aqui. Já chegou mais aí, ganhadores aí, Danilo? O João, o Neto tá perguntando, né? Tem mais um, né? Tem sim. Você quer falar com ele também? Bora lá, bora lá. Estamos ao vivo, gente, estamos ao vivo direto da Toca da Coruja, com essa promoção maravilhosa, né, de presente para você, um lanche delicioso, um lanche de pernil. Vem pra cá. João. Olha lá que beleza. Cadê a coruja? Ô, João, pode então, vamos entrevistar ele, João, pergunta o nome dele. Qual é o seu nome, de onde você é, que bairro, quem é aqui? Eu sou Leandro, eu moro aqui no bairro dos Alemães. E assisto o programa Piracicaba Agora e sou apaixonado pela Toca da Coruja. Parece que não, né, João? Que beleza! Você é igual a professora. Abre o seu. Só não sabia seu nome, mas João, você está aqui, né? Exatamente. Já vim muitas vezes aqui, aqueles são muito bons produtos. É divino. E agora você vai falar mais da Toca para nós. Fala para todo mundo aí, os vizinhos aí, para vir aqui na quarta-feira para provar esse lanche de pernil. Ó, pessoal. Vem pra Toca da Coruja, melhor lanche da cidade. Vocês não vão se arrepender jamais. Aê, Leandro! Muito bom, Leandro! Batata bom da hora pra caramba! Ô, Leandro! O que mais tem? Tem sopa. Então, a gente tem o parmegiana. A gente tem Mostra lá, Enzo, pra nós. O parmegiana é o verdadeiro molho de tomate italiano. Feito com o maior carinho, com tomate mesmo. Aqui não tem nada de... Nada artificial. Tudo natural. Tudo natural. Tudo fresco. Caldinho de abóbora com carne seca, mandioquinha com carne seca, acompanha torradinha, o queijinho ralado, o parmegiana acompanha batata e arroz. Muito e bom. Aquele lado que eu falo, é lugar de gente bonita, gente feliz. Triste Boa. Nem vem aqui. Deixa a tristeza em casa e venha trazer alegria na toca. Boa, João! Muito bom, muito bom. Vem com a gente, vamos voltar aqui. Outra coisa que não deu tempo de eu colocar aqui ainda, mas é o espaguete da Maria. É o espaguete no molho branco, com tira de mignon e brócolis. É só a Maria que vem aqui para comer isso aqui. É verdade, eu gente. Eu adoro. João, é verdade. Delícia o espaguete da Toca. Sempre que eu vou, eu peço, porque é bom demais. Aliás, o que é muito legal da Toca é que, assim, você pode ir em grupo e cada um escolhe o que tá com vontade de comer, né? Porque, por exemplo, você vai numa pizzaria, você só tem pizza para comer. Na Toca, não. Você tem opção. Você quer comer uma porção? Tem. Você quer comer um lanche? Tem. Você quer comer um prato, uma sopa, um caldo, uma parmegiana, um peixe? É muita opção, né, João? Verdade. É diferenciado realmente. Breve novidades na Toca da Cruz. Opa! Show de bola, show de bola. Fala pro Leandro, Danilo, você tá me ouvindo também, né? Tá aqui. Ó, fale pro Leandro que ele adora, porque a batata é da hora. Que eu gostei do jeito que ele fez, eu quero que o João e ele façam em conjunto. Batata da hora. O Dedé Santana, tá bom. Toda vez que vem nessa região, o Dedé Santana dos Trapalhões, sim, ele avisa a gente, falou, Neto, vamos comer na Toca lá, hein? Ele adora comer na Toca. Fala pro João contar o dia que o Dedé Santana... Ele sempre que vem, ele vai jantar aí, né, João? Vocês dois igual... Já ficou a família Toca da Coruja. O Dedé Santana, ele só não falou da Toca da Coruja ao vivo aqui, porque acho que não podia, por causa dos contratos de televisão dele. Mas ele já faz parte da nossa família aqui. Muito bom. Sempre que ele vem, ele, o Tubinho do circo, sempre está aqui com nós. João e Leandro, os dois juntos, quero que vocês falem a frase marcante... É a batata da hora. Quero ouvir, vai lá. A batata da hora, vocês dois juntos aí. Aqui a batata é da hora! Muito bom! Obrigado, Leandro, Danilo, valeu. Vem pra tocar você também. Vem! Gente, olha isso. Foi gente. Muito bom. Olha isso. Esses dois são fogo, viu? Bom demais. Eles são fogo.
O Enzo, tá ouvindo a gente? Olha a batata da hora. Ei, maravilha. Você passa à vontade, filho. Pega aí. Passa pro Enzo aí também. Exatamente. Passei pro Enzo. Muito bom, muito bom. Boa, hein? Show de bola. Ó, tem mais quanto? Tem mais dois ganhadores que estão indo pra aí, né? Chegou já. Eles vindo aqui, a gente já vai tirar foto com eles, né? E já manda pro você depois. Fechou, fechou. Manda. João! Reforça para nós, para quem está assistindo o programa Piracicaba agora, da cidade de Piracicaba, de toda a região que assiste. Fala o endereço, o horário que funciona a Toca da Coruja e vai encontrar com o João aí, hein? Procura o João, não é isso, João? Então, pessoal que está ouvindo a gente, assistindo a gente, gostaria de pedir para vocês que venham para a Toca, venham conhecer. Não precisa gastar muito, não precisa fazer nada, só venha ver eu. Já tá bom. Entendeu? E você vai ser feliz? Só de ver eu, você já vai ser feliz. É isso, é isso. Beijo no seu coração. Venha conhecer o parmegiano, o lanche de pernil. Vocês vão amar, tá bom? É um prazer ter vocês aqui. Boa, boa, muito bom. Obrigado ao Leandro que tá conosco aí. Obrigado, Leandro. Valeu aí por participar. Entendeu? Tem mais uma. Quem quiser ver o Neto e a Maria ao vivo, é só vir aqui. Todo dia ele tá aqui. Todo dia. Verdade. Tá ao vivo lá, ó. Tá ao vivo. Ó a gente lá atrás, ó lá. Tá lá. Show de bola. Leandro, muito obrigado. João, muito obrigado pelo carinho de toda a equipe da Toca da Coruja. A gente consegue mostrar um pouquinho? O Enzo consegue mostrar um pouquinho da Toca? Claro que nós conseguimos. E a equipe aí? Cadê a equipe, João? Cadê a equipe? Cadê a equipe do João? Muito bem, vai chamar a equipe aí pra gente poder mostrar toda a equipe aqui. Show. E você sabe, né, João, que aqui o cardápio é bem, bem variado até as 2 da manhã, conforme o Neto falou, né? Dia de semana, domingo, segunda, terça e quarta, até as 1 hora da manhã. Perfeito. Na quinta, até as 3 da manhã. E sexta e sábado, até as 4 horas da manhã. Nossa. Estamos aqui, tá bom? Muito bom, quarta-feira, né? Quarta-feira tem curso ao vivo. Muito bom, muito bom. E hoje é dia de ostra. Hoje é ostra. Hoje é. Se quiser que entregue na casa, a gente, se preferir que entregue na casa, 3434-3089. O motoboy vai com o maior carinho entregar, vai ser top. E outra coisa, garagem pro carro, estacionamento. 80 carros cabem aqui. Manobrista com o maior carinho manobra seu carro, não tem nenhum problema, pode vir tranquilo. Se não tiver lugar, a gente arruma. Show, show de bola. Fechou. Ô, Dalino, agora acho que você e o Enzo, vocês vão jantar, né? Isso. É, então. Eu já vou tem uma mesa bonita aí ainda. Alô, um abraço, fique com Deus aí, né? Beijão todo beleza, mundo aí, né? Beleza. Principalmente pro meu fã e pra Ana, né? Tá mandando beijo, mostra a Ana lá. Tá mandando beijo pra vocês também. Ei, que beleza. Olha lá, que legal. Mandou um beijo pra vocês também. A Aninha vai mostrar, peraí. Ela faz questão. Ela vai aí, João, daqui a pouco. Danilo, você e o Enzo, pode se sirva à vontade, porque a Ana já tá falando que ela vai aí filar a boia de vocês. João, já separa lá minha Schweppes, Citrus, que ele já sabe. Pode vir, Ana. Tava esperando você aqui. Pode vir. Olha lá ela lá. Olha a carinha dela na TV lá. Olha lá. Cadê a Ana pra ele ver? Vai mostrar agora, olha lá. Ei, dá tchauzinho, olha lá. Danilo, valeu, obrigado ao Enzo também. Muito obrigado a essa entrada ao vivo direto da Toca da Coruja. Muito obrigado, João. Abraço a toda a equipe aí, valeu, hein? Obrigado a vocês. Show, show de bola. O Enzo vai mostrar pra vocês um pouquinho aqui, né? Olha só, o pessoal tá legal. Se movimentando. Lembrando, né, João, a Independência aqui fica num lugar muito privilegiado aqui em Piracicaba. O pessoal tá chegando, pode passar também, não tem problema nenhum, não? E vem para cá na Toca da Coruja. Então, eu queria que o João reforçasse, João, o telefone para delivery. 3434-3089. É só ligar aqui que o motoqueiro vai com o maior carinho entregar na sua residência. Show. Fechou. Belezura. Obrigado, Danilo. Boa janta para você, boa diversão. Obrigado, João. Fica com Deus. Valeu. Toca da Coruja! Muito bom!